Está aqui o homem que entrou em Jericó, curando o cego Bartimeu. Aquele que ressuscitou a Lázaro depois de 4 dias que ele morreu. Está aqui o homem que tocou no esquife e o morto levantou. Aquele que morreu numa cruz, mas ao terceiro dia ressuscitou. Está aqui aquele que o teu problema pode resolver. Até se for impossível, ele pode fazer. Ele chegou marchando nessa reunião. É ele que conhece o teu coração. Ele sabe bem o que você precisa. Adore a ele e estende a sua mão. Adore e veja o céu se abrindo. Adore e o milagre vai surgindo. Adore, não perca essa chance aqui. Está passando o filho de Davi. Adore, não perca a oportunidade. Provoque agora o seu milagre. Adore, sinta agora a unção. Jesus está nessa reunião. Ele vai passando e você vai adorando. E na mesma hora o milagre vai chegando. A unção está descendo aqui neste lugar. Enquanto você louva, Deus não para de trabalhar. Esse é o momento, chegou a sua hora. Já estou sentindo cheiro de vitória. Se prepare para a bênção receber. Você adora que ele cuida de você. Está aqui aquele que o teu problema pode resolver. Até se for impossível, ele pode fazer. Ele chegou marchando nessa reunião. É ele que conhece o teu coração. Ele sabe bem o que você precisa. Adore a ele e estenda a sua mão. Adore e veja o céu se abrindo. Adore e o milagre vai surgindo. Adore, não perca essa chance aqui. Está passando o filho de Davi. Adore, não perca a oportunidade. Provoque agora o seu milagre. Adore, sinta agora a unção. Jesus está nessa reunião. Ele vai passar e você vai adorando. E na mesma hora o milagre vai chegando. A unção está descendo aqui neste lugar. Enquanto você louva, Deus não para de trabalhar. Esse é o momento, chegou a sua hora. Já estou sentindo cheiro de vitória. Se prepare para a bênção receber. Você adora que ele cuida de você. Receba o milagre agora, receba, tome posse da vitória. Receba, receba, em nome de Jesus, adora, adora. Receba o milagre agora, receba, tome posse da vitória. Receba, receba, em nome de Jesus, adora, adora, adora.
glória do Senhor descer. E essa glória, quando desce, faz estremecer. O ambiente começa a sentir o mover do sobrenatural descendo aqui neste lugar. E o poder que vem do céu não tem como explicar. Com autoridade Deus vai revelar a sua glória, o seu poder, o seu agir entre nós vai operar. E essa glória quando desce é pra renovar. E esse fogo quando desce é para curar. Se a igreja clamar, o fogo vai descer. E quando você clamar, milagre vai acontecer. Dias de Pentecostes, crente aqui hoje vai saltar, vai marchar no poder, porque o Senhor já mandou a tua bênção hoje aqui. Sopra, toca, quem me batiza e enche o teu povo de unção. E vem com sua glória, derrama sua glória, enche-nos de glória, batiza. Te ouvir
andar. Manda a glória para cima que o fogo vai descer. Manda a glória para o alto que aqui vai sacudir. E Deus vai operar aqui neste lugar. Receba a glória, e nessa glória, o Rei da Glória, com sua glória. Sentiu essa unção que está aqui, desanime a si mesmo para Deus poder agir. Se ainda não deu glória, levante a mão agora. Deixa Deus te sacudir. Manda glória para cima que o fogo vai descer. Manda glória para o alto que aqui vai sacudir. E Deus vai operar aqui neste lugar. Receba a glória, e nessa glória, o Rei da Glória, com sua glória. Seu povo arrebatar, os sinais já nos mostram, está perto a sua volta, está chegando o final, ele vai cumprir o seu decreto. A peste, a fome, a sede
já não são para assustar, pois na palavra está escrito que isso iríamos passar. Guerra de nações, a dor, a morte e o desespero fazem parte da história, está escrito no roteiro. E como estão suas vestes, se hoje ele viesse pra você, esteja sempre preparado, pois não sabemos quando vai acontecer. Resista ao inimigo, nunca desista do Senhor. O inimigo vai tentar roubar sua fé, pois sabe que aí vem vindo um vencedor. Vencedor, seremos arrebatados. Vencedor, está tudo preparado. Vencedor, não ter ouvidos a ninguém, a esperança é o Salvador. Vencedor, o véu foi rasgado. Vencedor, está tudo preparado. Vencedor, se prepare, igreja, vigiai sem cessar, convertei-vos ao Senhor. Suas vestes, se ele viesse pra você, esteja sempre preparado, pois não sabemos quando vai acontecer. Resista ao inimigo, nunca desista do Senhor. O inimigo vai tentar roubar sua fé, pois sabe que aí vem vindo o vencedor. Seremos arrebatados, vencedor, está tudo preparado. Vencedor, não ter ouvidos a ninguém, a esperança é o Salvador. Vencedor, o véu foi rasgado. Vencedor, está tudo preparado. Vencedor, se prepare, igreja, vigiai sem cessar, convertei-vos ao Senhor. Pois não sabemos o dia e nem a hora em que virá o noivo. Portanto, aquele que está sujo, suje-se mais. E aquele que está limpo, limpe-se mais. Arrependei-vos, convertei-vos. Dobrem todo o joelho diante da presença dele. E reconhecei-vos que somente ele é a salvação. Oh, aleluia! Vigiai, orai sem cessar. Invocai-vos enquanto se pode achar. Aclamai o caminho, humilhai. Então diga, Maranata, ora vem Senhor Jesus. Santo, santo, santo é o Senhor Jesus. Santo, santo, santo é o Senhor Jesus. Ele é santo para sempre. Os anjos cantam santo, santo. O Senhor Jesus.
repente Lázaro, ele adoece. Aonde está o mestre para o curá-lo? Marta e Maria mandaram a notícia, mas o mestre não chegou e Lázaro morreu. Lázaro morreu, morreu e foi sepultado. E o desespero acontecendo em Betânia. Foi o primeiro dia, o segundo dia, o terceiro dia. E no quarto dia o mestre apareceu. Marta vai correndo e diz: se estivesse aqui, o meu irmão não teria morrido. Morrido. Jesus lhe respondeu: sou a ressurreição. Se creres, verás. Ainda que morto, viverá. Lá vai o mestre andando até aonde estava Lázaro. Ele para no sepulcro e assim fala: Lázaro, vem para fora. Ele saiu e o reboliço aconteceu lá em Betânia. O povo é espantado, tendo que ver o morto ressuscitar. Marta e Maria chora e abraça quem estava morto, não acreditando. E Deus ele fala: ainda que esteja morto, viverá. Se teu sonho morreu, ele vai restaurar. Se tua vida se perdeu, ele vai ajeitar. Na tua casa, na tua vida, nada vai faltar. Pode ser um dia, pode ser dois dias. No terceiro dia, se nada acontecer, espere o quarto dia, que o mestre vem e faz o milagre acontecer. Ele saiu e um reboliço aconteceu lá em Betânia. O povo é espantado, tendo que ver o morto ressuscitar. Marta e Maria chora e abraça quem estava morto, não acreditando. E Deus ele fala: ainda que esteja morto, viverá. Se teu sonho morreu, ele vai restaurar. Se tua vida se perdeu, ele vai ajeitar. Na tua casa, na tua vida, nada vai faltar. Pode ser um dia, pode ser dois dias. No terceiro dia, se nada acontecer, espere o quarto dia, o mestre vem e faz o milagre acontecer. O mestre vem, seu milagre vai acontecer. Parando aqui neste lugar,
o poder de Deus vai descer, como fogo vai te incendiar. A igreja do Senhor começa a sentir a presença de Deus. Santo, justo, magnificado és tu, Senhor. É um som que desce, é um fogo que aquece, a presença do Mestre impactou este lugar. É um som de Deus, é poder de Deus, tirando todo o mal, comece a adorar. Cheio de unção, cheio de poder, vem sobre nós, Senhor Jesus. Cheio de unção, cheio de poder, vem sobre nós, Senhor Jesus. Vejo uma nuvem de glória parando aqui neste lugar. O poder de Deus vai descer, como fogo vai te incendiar. A igreja do Senhor começa a sentir a presença de Deus. Santo, justo, magnificado és tu, Senhor. A presença do Mestre impactou este lugar. É unção de Deus, é poder de Deus, tirando todo o mal, comece a adorar. Cheio de unção, cheio de poder, vem sobre. Passando, Deus está te ensinando, Ele tá cuidando. Cada lágrima que derramou vai valer a pena. Deus vai entrar em cena
e vai lutar por você. Deus vai contigo no deserto, como foi com Agar, e já tem água preparada pra tua sede matar. Ele é fonte de água pura que nunca cessa. Deus vai caminhar com você, como fez com Israel. De dia era nuvem, de noite fogo no céu. Ele é maná que vem do céu e mata a fome. Deus tem milagre pra você, providência pra você. Ele é força que faz você vencer. Deus tem resposta pra você, ele vai te surpreender. A terra prometida espera por você. Prometida, espera por você. Depois da luta, você vai glorificar a Deus. Depois da luta, você vai dizer que aprendeu a ser valente, ser diferente. Pois quem entra no deserto sai de lá mais crente. Depois da luta, você vai ser mais fiel a Deus. Depois da luta, tome posse do que é seu, vai valer a pena. Depois do teu deserto, o resultado é experiência. Deus tem milagres pra você, providência pra você. Ele é a força que faz você vencer. Deus tem resposta pra você, ele vai te surpreender. A terra prometida espera por você. Terra prometida espera por você. Depois da luta, você vai glorificar a Deus. Depois da luta, você vai dizer que aprendeu a ser valente, ser diferente. Pois quem entra no deserto sai de lá mais crente. Depois da luta, você vai ser mais fiel a Deus. Depois da luta, tome posse do que é seu, vai valer a pena. Depois desse deserto, o resultado, experiência. Depois da luta, você vai ser mais fiel a Deus. Depois da luta, você vai dizer que aprendeu a ser valente, ser diferente. Pois quem entra no deserto sai de lá mais crente. Depois da luta, você vai ser mais fiel a Deus. Depois da luta, tome posse do que é seu, vai valer a pena. Depois desse deserto, o resultado, experiência. Experiência. Separar, querendo me destruir, os meus sonhos sufocar, mas eu estou aqui. O inimigo fez.
vez de tu pra derrubar os meus projetos. Mas a proteção divina me cuidou e sempre está por perto. Venho que vier, eu não vou me entregar. Com Deus do meu lado, eu sei que vou chegar. E tudo que o inimigo preparou pra mim, eu já destruí, já colocou um fim. Eu sei que o mal não vai prevalecer. Eu sou escolhido e não vou temer. Ninguém vai calar a minha adoração. A minha adoração. Ninguém vai calar minha adoração. Eu sou escolhido, eu sou filho do rei. Eu sou protegido pelas suas mãos. Pra mim, eu já destruí, já colocou um fim. Eu sei que o mal não vai prevalecer. Eu sou escolhido e não vou temer. Ninguém vai calar a minha adoração. São tantas as provações, são tantas as tribulações, que às vezes penso em desistir. Mas eu creio no poder da fé, esses problemas vão ter fim, pois o Deus que eu sirvo é capaz de curar, capaz de salvar e me dar a vitória, pois o Deus que eu sirvo é capaz de curar, é capaz de salvar e me dar a vitória. Se o inimigo disser está tudo acabado, Jesus está dizendo, eu vou reconstruir. Não adianta tocar no escolhido de Deus. Eu fui comprado pelo sangue do Senhor Jesus. E se roubar os meus bens, em dobro eu vou ganhar.
Deus vai me dar a vitória, eu posso confiar. Com sua unção e poder vai derrubar as muralhas pra vitória chegar. É o tempo da vitória, é o tempo da vitória, é o tempo da vitória. Chegou a sua vez. É o tempo da vitória, é o tempo da vitória, é o tempo da vitória. Chegou a sua vez. As candeias sempre estarem acesas. Tem que ter azeite, a noiva tem que estar preparada, porque o noivo vem buscar. Ainda é tempo de se arrepender, ainda é tempo de pedir perdão. Pode ser hoje o arrebatamento, passa agora uma reflexão. Chega de aparências e de falsidade, faça a diferença, pregue a verdade. Não se contamine com esse mundo aqui. Acorda, ó igreja, Jesus vem aí. Jesus vem, ele vem aí. Cristo vem, está chegando o fim. A trombeta vai tocar, o céu vai se abrir. A noiva com o noivo vai subir. Jesus vem, ele vem aí. Cristo vem, o céu vai se abrir. O maior fenômeno da história pode acontecer agora. Jesus vem aí, Jesus vem, com poder e glória. Cristo vem, está chegando a hora. Ele vem.
está firme na peleja. Está chegando o fim. Jesus vem com poder e glória. Cristo vem, está chegando a hora. Desperta, igreja, pois a qualquer momento é o arrebatamento e vamos subir. Jesus vem. Faça agora uma reflexão. Chega de aparências e de falsidade. Faça a diferença, pregue a verdade. Não se contamine com esse mundo aqui. Acorda, ó igreja, Jesus vem aí. Jesus vem, ele vem aí. Cristo vem, está chegando o fim. A trombeta vai tocar, o céu vai se abrir. A noiva com o noivo vai subir. Jesus vem, ele vem aí. Cristo vem, o céu vai se abrir. O maior fenômeno da história pode acontecer agora. Jesus vem aí. Jesus vem, com poder e glória. Cristo vem, está chegando a hora. Ele vem pra arrebatar a sua igreja, que está firme na peleja. Está chegando o fim. Jesus vem, com poder e glória. Cristo vem, está chegando a hora. Desperta, igreja, pois a qualquer momento é o arrebatamento e vamos subir. Jesus vem, ele vem. Jesus vem. Especial, portanto, vigiai, porque não sabeis nem a hora e nem o momento que vem o vosso Senhor. Jesus vem, ele vem aí. Cristo vem, está chegando o fim. A trombeta vai tocar, o céu vai se abrir. A noiva com o noivo vai subir. Jesus vem, ele vem aí. Vai se abrir. O maior fenômeno da história pode acontecer.